transparente e sem querer ficou tipo um cuspe ali. Peraí. Peraí. Gente, eu vou postar meu vídeo que eu acabei de fazer mostrando como que ela tava. E esse barulhinho era muito bom. Muito bom. E olha isso! Quando Deus te desenhou, tava sem borracha. A caneta escorregou e fez essa tá.